Se você está negativado e precisa de empréstimo, fica comigo neste vídeo que eu vou te apresentar algumas opções do mercado. Para começar, já se inscreva em nosso canal e ative o sininho para ficar por dentro das novidades que surgirem aqui no canal. O primeiro tipo de empréstimo recomendado para quem está com o nome sujo é o consignado. Esta é uma opção para quem é aposentado ou pensionista do INSS, assalariado ou servidor público. Nessa modalidade de crédito, as parcelas são descontadas direto de folha de pagamento e, por esse motivo, as taxas costumam ser menores. Uma outra opção é o refinanciamento de veículos e imóveis. Nessa modalidade de crédito, o seu carro, por exemplo, é dado como garantia e ele fica alienado, ou seja, é transferido para o nome do banco. Se por um acaso você não pagar, você pode ficar sem ele. Geralmente as taxas de juros também são menores, justamente porque você oferece algo como garantia do pagamento. Nesta mesma lógica funciona o penhor de joias. Ele também é considerado um tipo de empréstimo com garantia. Geralmente a liberação é rápida e sem burocracia, porém é importante que você saiba que somente a Caixa Econômica Federal tem autorização para conceder esse tipo de crédito. Independentemente do empréstimo escolhido, é fundamental que você compare as opções do mercado. Você não precisa ir de financeira em financeira, banco em banco, para encontrar o empréstimo com as melhores condições. Ao acessar o site da Fórigo e consultar o seu score, você já recebe as melhores recomendações de empréstimos para o seu perfil e com mais chances de aprovação. Nós já gravamos um vídeo aqui no canal te ensinando o passo a passo de como fazer. Eu vou deixar um link no card. E é isso, pessoal. Eu espero que você tenha gostado deste conteúdo. Se tiver alguma dúvida, já sabe, pode deixar aqui para mim nos comentários.